E aí, pessoal, tudo em Sigma? Novidade aqui, ó, da Aja, a Aja Hilo, que você já conhece, que é esse dispositivo que grava e streama simultaneamente, tá? Inclusive em resoluções diferentes. Você pode gravar em full, streamar em 720 ou em full, você escolhe. Isso você já sabia, que ele já tem entrada e saída SDI, entrada e saída HDMI. Perfeito, isso você já sabia. Agora, a novidade é o firmware. E é grátis. Para você que já tem a Aja, corre, baixa o firmware 2.0. Esse firmware está muito legal, ele está muito bacana, porque além dele já permitir toda a facilidade de você configurar sua gravação, configurar o seu ponto de publicação na internet, agora ele te dá um preview. Deixa eu te mostrar aqui o preview. Estou usando ele aqui agora. Tudo que eu tenho aqui é um Aten e ele para fazer os nossos vídeos. Então, deixa eu... Vou cortar aqui pelo celular, né? Olha só o aplicativinho aqui, ó, gente. É esse cara aqui que já dá o preview para você, tá? Certo? Ó, tá aqui, ó. Ele é aqui atrás, aqui. Que bonitinho, gente, ó. É um preview. Isso é muito legal, ó, esse preview aqui, bem aqui, desse lado aqui, ó, bem aqui. É muito bacana você ter esse preview, porque imagina, você só com essa caixinha e uma câmera, minimamente um computador para entrar via web browser, você já põe o seu evento no ar. Então, é isso. É, para você que já tem TriCaster, para você que já tem... eventualmente outras soluções, compensa ter essa caixinha mesmo como backup. Se você, numa eventualidade, você pega a câmera principal e bota no ar, tá bom? Fica a dica, novidade da Aja. Esqueci de falar de uma coisa importante também. Ela tem gravação secundária. Então eu posso fazer gravação aqui, ó. Eu estou gravando minha gravação primária no cartão SD e uma secundária via USB. Faço duas gravações. Então, streama duas gravações. Novidade, ok? Continua acompanhando aqui a Sigma, que tem mais novidades chegando, hein? Tá bom? Até a próxima novidade.